Olá, sou Mariana Machado, tenho 16 anos e sou da Escola Senato Infantil Henrique. Estivemos a desenvolver uma atividade baseada na cartografia, na localização dos locais onde passávamos. Tudo isto para encontrar o local onde há mais probabilidade de encontrarmos água. Por outro lado, também gostei muito de ver as várias falhas e diaclases que encontramos aqui nos arredores da universidade, também foi muito interessante. Eu acho que o essencial foi mesmo o contacto com a universidade, vivermos este ambiente como se estivéssemos mesmo aqui a estudar, e acho que é um ambiente acolhedor e é muito bom, e quem sabe no futuro até poderá ser este mesmo o nosso local de estudo ou de trabalho, quem sabe.